Boa tarde a todos. É muita satisfação estar aqui conversando com vocês hoje. Queria agradecer a organização da Santos Offshore e dizer do orgulho que a Secretaria de Energia tem de estar participando aqui hoje. Como vocês sabem, essa secretaria é uma secretaria nova. O governador percebeu a importância dessa questão energética e recriou a Secretaria de Energia, que até o ano passado estava trabalhando junto com a Secretaria de Saneamento. Ele, percebendo a importância das questões energéticas, recriou a Secretaria de Energia e, nesta secretaria, criou quatro subsecretarias, que ele chama. Uma voltada para a energia elétrica. Vocês têm acompanhado pelos jornais a briga do secretário com a questão das empresas, a qualidade do fornecimento da energia elétrica. Estamos agora começando o período de chuva, estamos prevendo aí que seja um pouco melhor do que ano passado. A Subsecretaria de Energias Renováveis, que é um outro insumo importante. São Paulo é um dos maiores produtores de cana, bagaço, e tem dado toda a ênfase para essa energia renovável. Nosso parque hidroelétrico tem que ser mantido, não dá mais para ampliar em termos de grandes usinas, mas sim em termos de PCH, e tem toda a questão da energia eólica, solar, e por que não também falamos dos resíduos sólidos urbanos. Criou a Subsecretaria de Petróleo e Gás, da qual eu estou à frente desde março, e vou contar um pouquinho para vocês o que nós estamos fazendo nessa subsecretaria. E criou, por fim, agora no mês passado, uma subsecretaria de mineração, que é uma demanda muito antiga já da área de mineração. O estado de São Paulo é o terceiro estado maior produtor de minério e, basicamente, de um insumo que é importante para acompanhar o desenvolvimento sustentável que nós precisamos, principalmente aqui na região litoral, que é o insumo brita, areia, calcário e argila. Então, era muito importante porque esse ponto era uma questão que estava relegado a ações isoladas, sem uma coordenação. E agora vai ter uma coordenação. Eu vou falar para vocês um pouquinho o que nós estamos fazendo. A questão das oportunidades aqui para São Paulo e o contexto atual. A gente sabe da indústria petroleira, o quanto ela cresceu nos últimos anos. Quem assistiu a palestra do Dr. Marcus ontem pode ter tido ideia desse número. Quer dizer, hoje representa cerca de 12% do PIB nacional. Em 1995, a Petrobras era um ator de menor porte. Me perdoem os colegas da Petrobras aqui, atuais ou ex, mas é uma constatação. E hoje está entre as maiores companhias do mundo, se não me engano, terceira ou quarta, está por aí. E a arrecadação de royalties e participações especiais superou os 20 bilhões, superou em 2010 20 bilhões e a gente imagina muito mais daqui para frente, não é? Em termos da disseminação do crescimento econômico, do fornecimento de bens e serviços, vocês sabem que hoje em Brasília está tendo uma discussão fenomenal sobre a questão dos royalties. Agora, o que a gente do Estado de São Paulo defende e tem defendido com muita ênfase não é o quanto nós vamos receber de royalties, o quanto que vai ter para o Estado de São Paulo, mas o quanto São Paulo vai poder crescer e participar dessa questão. Ou seja, um crescimento sustentável da cadeia de produtiva de petróleo e gás. O governo do Estado, em conjunto com toda a sociedade civil, com a indústria, com os prestadores de serviço, identificou esses pontos através de um amplo diagnóstico que fez no ano passado. Vocês devem lembrar dele, o CESPEG, que foi o Comissão Especial de Petróleo e Gás, em que ele conseguiu identificar pontos e tomar ações e iniciativas. E uma das próprias ações decorrentes disso foi identificar que precisava de uma secretaria especial para cuidar desse ponto, da questão energética, da questão do petróleo e gás. A disseminação da riqueza petrolífera se dá através do envolvimento dos diversos setores da economia. A gente, às vezes, fica focado um pouco na questão de fornecimento de navios ou de plataformas e se esquece de todo o serviço de apoio que tem que ter isso aí. Quanto mais mão de obra local e regional for absorvida, mais sólida e equilibrada é a disseminação dessa riqueza
nas diversas camadas da sociedade. O litoral vai ser fortemente impactado. E o que a gente quer é que o desenvolvimento do litoral se dê de forma sustentável. Por exemplo, para a questão da produção de bens e serviços, para cada bi investido em exploração e produção, são encomendados em São Paulo mais de 400 milhões. Esse é um estudo realizado pelo IPT em 2009, que identifica exatamente isso. Um bi investido em EIP, 400 milhões são encomendados em São Paulo. No que diz respeito ao valor adicionado, para cada bi investido, são gerados 166 milhões, exatamente, como serviço para as empresas, fabricação de outros produtos metalúrgicos, transporte, comércio, energia e por aí vai. Na questão do emprego, mesma coisa, para cada bi investido, a gente tem mais de 4.500 empregos gerados em São Paulo. Então, nós temos já uma participação sustentável e temos que ampliar e desenvolver essa participação. Por exemplo, potencial econômico, contratação de serviço, um estudo de caso da bacia de Campos. Um investimento de praticamente 16 milhões, o Brasil reteve ou forneceu desse investimento praticamente 9 bilhões. O Rio de Janeiro forneceu 7 bilhões e meio, ou seja, quase 50% dos 15 bilhões. E Macaé forneceu 2,2 bilhões. Que conclusão a gente tira disso aí? Que a contratação de serviços é fortemente dependente da localização da base de apoio offshore da operadora petrolífera. Normalmente, ela se dá dentro de um raio de mais ou menos 40 quilômetros. Nós vamos ver daqui a pouco um mapinha do estado com esse raio de 40 quilômetros, onde é que a gente vai chegar. Diferentemente, ou não tão diferente, mas com um perfil diferente, a questão da contratação de bens. O que, que aconteceu nesse estudo de caso da Bacia de Campos? De um investimento de 6 bilhões, o Brasil contratou praticamente 80%, o Rio contratou praticamente 40% e Macaé, R$547 mil, quase 9%. Quer dizer o quê? Contratação de bens, por sua vez, é menos afetada pela localização da base de apoio offshore. Ou seja, se a base está aqui, os bens vêm de todo um universo de fornecedores, enquanto que os serviços, evidentemente, vêm dessa proximidade. As oportunidades para São Paulo em termos de perspectivas socioambientais. A confirmação dos investimentos que a Petrobras está fazendo, bem ontem aí, talvez haja alguma pequena diferença de ajuste de números. Sempre, cada vez que a gente vê uma apresentação nova do plano de negócio da Petrobras, tem um número novo, mas representa que em construção naval, montagens e novos terminais portuários até 2025, poderá representar para o Estado 176, praticamente 180 bilhões de dólares, só petróleo e porto, postos de trabalho no litoral. E aí eu digo litoral, basicamente o litoral central, que vai de Peruíbe, Itanhaém, até um pouco antes de São Sebastião, Bertioga, mais ou menos. Fase de implantação, 130 mil empregos diretos, e na fase de operação, 71 mil empregos diretos, sempre no petróleo e no porto. E mais de 120 mil empregos indiretos, com um incremento populacional de 150 mil novos habitantes até 2025. Isso é muita coisa. Quer dizer, a gente já tem problemas graves hoje com o pessoal habitando os bairros cota, que tem que ser retirado, com o pessoal que não tem ainda moradia e apoio hospitalar decente, que tem que ser desenvolvido. Então, além de tudo que nós já temos que fazer com o nosso crescimento vegetativo, ainda tem mais que tem que ser feito por conta, não só do pré-sal, mas de toda a exploração de petróleo, porque hoje já tem gás fluindo ali de Mexilhão, que não é pré-sal, é pós-sal, aqui mais pertinho. Então, essa é o raio, mais ou menos, de 40 quilômetros. Aqui, se você chega aqui, Santo André, São Bernardo, próprio São Paulo, está quase chegando aqui em Guarulhos. Tá? Se tiver um apoio, um centro nessa região aqui, entre o canal e a Cozipa, tipo a antiga Cozipa aqui, os de Minas, deve ser localizada por aqui assim. Então tem todo
um apoio. E o que tem de estrada e de infraestrutura nessa região? Ou seja, evidentemente que a gente ainda depende de definições, mas o que nós vemos na secretaria todo dia é uma demanda muito forte por localização de áreas. Então, tem empresas, EPCistas, fornecedores de bens e serviços, fornecedores de equipamentos e construtores, indústria naval, querendo se instalar muito próximo dessa região. Em termos de geração de emprego upstream, o que nós temos que tomar cuidado é seguir os casos de sucesso, é aprender a lição com quem fez bem feito, com quem fez certo, que são os casos, por exemplo, do Reino Unido e da Noruega, e também com o erro de outros países que a gente tem que ver, que, como a Nigéria, a Venezuela, o Irã, e tem até outros exemplos, que, por exemplo, que não tem a indústria de petróleo, mas tem a indústria naval, que é o caso da Coreia, por exemplo. Então, a gente tem que aprender com os bons exemplos. E, em termos de downstream, o que a gente precisa? A gente precisa de uma política firme de preço diferenciado para o gás com matéria-prima, apoiada à inovação e acesso aos créditos das ações, que são as ações do CPEG. Ou seja, a gente está batalhando fortemente. São Paulo tem uma quantidade fantástica de gás. A gente precisa de políticas mais estáveis para isso. Porque ora é o gás da Bolívia, que é mais barato do que o gás nacional. Ora é o gás nacional porque o dólar está alto. Então, o empresário, e principalmente o empresário que usa o gás como matéria-prima, fica doido. Não dá para ser assim. A gente tem que ter uma estabilidade nisso daí. Na questão da infraestrutura e inserção da população local. Quer dizer, ao contrário dos municípios do Rio, durante o crescimento da atividade petrolífera, a gente está, e principalmente aqui no litoral paulista, já conta com uma infraestrutura. Ou seja, já tem grandes estradas de apoio, tem estradas que são duplicadas. Vocês vão falar para mim, não, passa ali pela Piaçaguera Guarujá, passa ali ao lado do Cubatão durante o dia, você vê o movimento de caminhão, você vai fazer uma fila indiana. Já está mapeado isso e já tem, o governador já anunciou investimento para aquela região, para fazer mais uma pista, para duplicar mais pistas, para fazer viaduto, etc. A economia, com ênfase na atividade portuária e no turismo de veraneio, é aderente, ou seja, tem habitação, vai ter que ter mais. A gente percebe que as pessoas vão se deslocar, mas tem planos e é consistente com o que já tem. Aqui, em termos de centros de formação profissional, as FATECs e as ETECs que já tem aqui no litoral, a gente conta em praticamente todos os municípios, aqui desde Peruíbe até Caraguatatuba e São Sebastião, mas principalmente nessa região aqui, com 6 cursos de FATEC, 6 faculdades de tecnologia, 25 cursos de ETEC e 10 cursos do SENAI. Ou seja, já tem uma infraestrutura apropriada para desenvolver as pessoas. Vai precisar de mais? Vai precisar de mais. O Centro Paula Souza já está atento para isso. Nós já estamos trabalhando nessa linha também. Aqui, em termos de centros de pesquisa de petróleo e gás, temos aqui 6 universidades e mais uma universidade federal, no ABC, que está desenvolvendo uma série de pesquisas, desde de posicionamento geodésico em Presidente Prudente, topografia, geologia do petróleo em Rio Claro, finanças para o setor energético na USP de Ribeirão Preto, na USP da capital, litoral de laboratório de interação, fluido, estrutura mecânica, offshore e por aí vai. O IPT, com os ensaios de influência em rochas salinas, de risers, umbilicais, etc. E na Unicamp, com o Centro de Estudo de Petróleo, com diversos estudos em andamento. O que o Programa Paulista de Petróleo e Gás está preparando e que foi criado em agosto do ano passado, na sequência daquele CESPEG, daquela comissão especial, está prevendo internalizar os benefícios econômicos e sociais, minimizar e até, se possível, eliminar os impactos ambientais e sociais e consolidar a inteligência do petróleo e gás, tornando o Estado uma referência mundial. Essa
é um plano, é uma intenção, uma visão ambiciosa, mas a gente tem que perseguir e é aí que a gente vai tentar trabalhar. O Conselho Estadual de Petróleo e Gás já começou as suas atividades lá. Vocês sabem como é que funciona o governo, a gente tem uma mudança de governo, demora um pouco, monta equipe e tal, mas começamos e já estamos aí com algumas atividades em andamento. Né? 15 secretarias e a Procuradoria já estão envolvidos, integram o Conselho e os comitês técnicos, tem 26 entidades participantes e fizemos diversas reuniões com as prefeituras, com as secretarias, com a Petrobras. Tem 158 integrantes nos 6 comitês técnicos e estamos desenvolvendo seminários e workshops. Inclusive, queria convidar vocês para um próximo seminário que vai ter no dia 25, que é um seminário que vamos preparar em São Paulo para a cadeia de fornecedores. Eu queria falar rapidamente sobre 3 dos 6 comitês, que é o Comitê de Desenvolvimento da Cadeia de Fornecedores, o de Formação e Qualificação de Mão de Obra e o de Tecnologia e Inovação. Vocês viram aquele slide lá, a quantidade de faculdades que a gente tem no estado de São Paulo e que estão envolvidas com isso. Essas faculdades são só as faculdades do estado, tem diversas faculdades e universidades privadas que também têm nos seus cursos a cadeia de petróleo e gás, ou de engenharia de petróleo, ou de geologia, que estão trabalhando alinhadas com essa política. Bom, aqui no desenvolvimento da cadeia de fornecedores, na verdade tem aí 6, 7 secretarias envolvidas e nós estamos trabalhando no fortalecimento dessas parcerias entre fornecedores e demandantes e na formalização da rede Petros em São Paulo e também com forte parceria com a Fiesp. Na questão da formação de qualificação de mão de obra, o forte da situação é a expansão dos cursos com a necessidade de docentes, e aí tem um problema que nós vamos ter que contornar. Quer dizer, a gente esbarra com professores qualificados para isso, não tem, a gente vai ter que desenvolver e até importar professores e detalhar as demandas do setor e conciliar as demandas dos profissionais com as ações de treinamento. Ainda em curso, convênio com a Universidade Petrobras e o Centro Paula Souza para a cessão de bolsas de estudos para alunos de cursos técnicos, divulgar o Emprega São Paulo no setor de petróleo e gás, aprimorar os mecanismos para formar e reter os professores na área e estreitar as relações da Petrobras para ir aí com o SENAI. Né? Termo de cooperação entre a Secretaria de Energia, Secretaria de Relações de Trabalho, o Centro Paula Souza e um catálogo de cursos para capacitação básica em petróleo e gás. Na questão da tecnologia da informação, a gente tem incentivado muito os centros de pesquisa que tem no estado e participado com a Petrobras de discussão para um fortalecimento da pesquisa no estado. Essas aí são as entidades que têm participado do conselho com a gente. Temos aqui alguns colegas que estão na mesa também, da ABIMAC, da UNIP. Bom, é isso que eu queria conversar, falar para vocês rapidamente, do que o governo está focado, está fazendo, e colocar à disposição o nosso site. No site da Secretaria de Energia tem um log só para o Conselho Estadual de Petróleo e Gás. Vocês podem acessar, tem todo o material que está sendo discutido nos comitês técnicos e nas comissões. Tudo que a gente tem, todas as atas, todas as reuniões, todos os estudos apresentados e as ações que estão sendo desenvolvidas constam do site e no log do CPEG. A gente deixou ainda como usuário e senha CPEG para vocês ficarem à vontade para consultar. Era isso que eu queria conversar com vocês aqui, dar um breve cenário do que o Estado de São Paulo está fazendo. Muito obrigado a todos, mais uma vez, obrigado à organização.